Fala pessoal, tudo bem com vocês? Rafael da Vojo Relógios para mais um unboxing e review. And for those who are watching the video from outside Brazil, all the specifications are in the description below. Thank you very much and don't forget to subscribe. Pessoal, trago hoje para vocês um relógio bastante interessante. Eu confesso que eu não lembro se eu já gravei algum relógio com tantas complicações quanto este daqui. Tá? É um Mido que tem um calendário completo e mais fases da Lua. Então, bem bacana mesmo as funcionalidades desse relógio. De qualquer forma, vai estar aparecendo algum relógio aqui da Mido para vocês, tá? Da marca, que eu já gravei bastante. Então, vale a pena também assistir. E antes de conhecer este aqui, se você gosta de relógios, considere se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todos os novos reviews em primeira mão. Se possível, deixar o seu like, que ajuda muito o canal a crescer. Muito obrigado. Lembrando que as especificações, bem como o link para compra ou encomenda, se encontra logo abaixo na descrição do vídeo. E que com o cupom YouTube você tem 5% de desconto em qualquer peça da loja. Link na descrição. Este relógio da pessoa já está indo para as mãos do cliente, então não se encontra disponível à venda, ok? Vamos conhecê-lo. Caixinha Mido. A documentação do relógio, pessoal, normalmente costuma vir aqui embaixo, tá? Do compartimento ali, ó. Cartãozinho. Aqui essa caixa, né, de madeira, mais bonita. E como sempre, vamos dar uma olhadinha aqui rápida, inicial na peça. Deixa só eu. Aí. E agora sim, vamos conhecer. Pessoal, este aqui trata-se do Mido Baroncelli cronógrafo Moonphase, relógio automático, tá? O código dele é alfanumérico, já consta logo no título do vídeo. Iniciamos por esta bela pulseira de couro preta com costura também preta. Aqui um pouquinho mais rígida, aqui mais malhável, mas é questão de uso mesmo, para dar uma amolecida. Aqui é o desenho da pulseira. Fecho. Um fecho deployant assinado Mido de aço inoxidável. Borboleta, parte interna aqui da pulseira também assinada. E a própria pulseira já faz a indicação, né, pessoal, de 22 milímetros. Então, largura da pulseira, 22 milímetros, ok? Perdão. Dando sequência, vamos agora para a caixa. Caixa toda em aço inoxidável, medindo 42 milímetros sem a coroa. Vamos vir com a coroa. Vamos para nossas medições. Quarenta e cinco ponto trinta e cinco com a coroa e o garra-garra. 50 milímetros. O garra agarra o lug to lug. E este relógio possui 12 milímetros de espessura. O desenho da caixa, né, é bem interessante. Predominantemente de aço polido. Coroa assinada Mido, que é outro lateral. Todos os ponteiros e índices são prata. O mostrador é um mostrador. Eles falam branco, mas é um creme, tá, pessoal? É um mostrador mais creme. Dá pra ver. Essa é bem essa cor mesmo que tá aparecendo no vídeo.
Este relógio, eu vou até adiantar que ele é resistente a 50 metros de profundidade. O cristal é um cristal de safira com antirreflexo, é bem bonito o antirreflexo do relógio. E como vemos, né, pessoal? Um relógio bastante completo, ó. Com o calendário full, né, que a gente fala, dia da semana, dia do mês, mês, e ainda possui cronógrafo e fases da lua e indicador 24 horas. Pouca coisa, não. Até agora que eu vi que o cronógrafo está em funcionamento, então paramos e resetamos o cronógrafo. A indicação do dia do mês, né, pessoal, é por essa setinha, ó. Dá para ver aqui, né, no mostrador aqui vai de 1 até o 31. Então, é por esse aqui faz a indicação do dia do mês. Aqui temos dia da semana, mês, fases da lua aqui embaixo. Aqui nesse mostrador, ele marca duas coisas, né, que eu falei, o segundeiro, que está em funcionamento, ele já vai aparecer ali, olha lá, naquele redondo menorzinho, e no disco maior, que marca ali 24, é o indicador de 24 horas. Então, como vemos aqui, ó, 3 horas no caso, né? Muito bacana, pessoal. Até para mostrar aqui rapidinho, vamos tentar. Para fazer o ajuste, puxando para posição 1. As fases da lua que está em. Peraí, deixa eu puxar direito aqui. Girando aqui, você seta o dia e através dele também você ajusta o mês. Ela está em março, eu não vou nem até avançar. Enfim, assim, ó, passando de março para abril. Então é assim que se seta. Através de girando aqui é a fase da lua. E girando o horário que você ajusta o dia da semana. Muito interessante, pessoal. Calendário completão. Hoje em dia é difícil até encontrar esses relógios, com esses mecanismos. Antes se encontrava mais, hoje em dia está mais escasso no mercado. Aliás, falando sobre esse mecanismo, né, trata-se do Mido Swissmade, né, automático. Mido calibre 1321, de 25 joias e 46 horas de reserva de marcha. Olhar uma case back. Espera aí que eu tô conseguindo tirar aqui, pessoal. Aí. Máquina aparente, bem trabalhada a máquina. Muito bonita, assinada. Lindo, lindo, lindo. Bom, pessoal, trata-se de um relógio mais social, então ele não possui luminoso, tá? Vamos só aproximar aqui para vermos melhor um pouco o mostrador.
Por fim, vamos ver como ele fica no pulso. Lembrando a todos, como referência, meu pulso tem 18 centímetros e meio. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que tenham gostado. Usem seus relógios sem moderação, com muita saúde. Se gostou, curta e compartilhe. Não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho. Um grande abraço a todos os amantes da relojoaria e fiquem com Deus.